você não está aqui. Eu me lembro o quanto já tentei fugir. Já é tarde pra me vigiar. Quando você chegar, me diz o que é que há. Se nada vai mudar. O problema da música brasileira é o seguinte. O problema da música brasileira é o seguinte. Deram tanta coisa mastigada que agora as pessoas estão nascendo sem dentes já. Então, se as músicas não têm estrofe e refrão ou coisa assim, fica muito difícil. Embora as minhas músicas sejam só estrofe e refrão, quase. Mas vocês entenderam. Vocês me entenderam. Não é? E como é que é estar finalizando a mixagem? É muito bom, cara. É muito bom. É legal que agora ficou com, acho que com a cara que faltava mesmo, com a maturidade que o disco exige. Mas é um disco simples, ele ficou maduro dentro de uma simplicidade, assim. Ele é bem direto, mas dentro dessa coisa direta a gente trabalhou o melhor que a gente pôde, os vocais, os arranjos, para fazer a coisa mais criativa. Isso que é legal, né? Tentar sempre fazer uma coisa mais legal, diferente de se puxar, não ir na fórmula comum, assim, apenas. E foi bem ao vivo até, a gente deixou essa mixagem agora, vai ficar bem ao vivão, assim, o clima não tem muito efeito, tá bem seco, tá... Ah, tá a esmalha, tá a nossa cara mesmo, direto, verdadeiro. É verdadeiro. As luzes brilham, está tudo claro agora. Você já me deu fora, abandonado.